Estava tá, tá, em câmbio de vara nos costas, sim, um, e acaba nos, a nossa papia com um, o corpo chefe, passou o corpo policial também a reorganizar, e um, acaba a nossa Luz Verde para o processo aqui por iniciar, e dentro do de, den quadro de reorganiz reorganização do corpo policial, não vai o que também, como por incorporar vara nas costas, para o um, corpo policial. Per di outra banda também, um, tem uma reorganização que acaba de finalizar, a reorganização de imigração em Aruba. Então, não está a ponto agora aqui, marco está exato, que a reorganização aqui de acordo reavaliar. Então, é só aqui um momento também que, se mira que tem outra necessidade, vou por abrir a estrutura uma vez mais, então há certo cambio não. Então, minha ponta é o um, senhor Hou, que está encarregado com a imigração, para... Va también existir posibilidades de que nos los lo por de inmigración. Anto ya depende de dos presentaciones que nos lo bajan ya. No sabemos aquí cuál lo más factible para cuestar aquí. Por lo que es el caso específico de eh, ya ante una de de la dirección actual, señor Kramers, me que está algo que ha hablado, que ya capta de los medios de Europa, está un ongoing um, caso ahínda por sobre obviamente ahora. un forclaring di chi in basso arvore a caso anche ma di in full un procedura che cupor appellare eccetera e sacchetta un procedura che avvore in tabà e che ta non sta a il risultato di eh, procedura anche Anto, te ora che sai che non avvore fino a lì sa la mia nota è etica come lo lo sai reazionare ma c'è un paio di dettagli che non sta a guardare che c'è da acclarare al su di video tempo lo sicuro si ti impreguntano di parte di prensa lo non si reazionare